Olá pessoal, mais uma rapidinha de segunda aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre os melhores produtos para cuidado da pele, do rosto. Pelo menos na minha opinião, né? Porque são os que eu mais uso. O que que acontece? No vídeo que eu gravei aqui de tudo, apartamento e da mudança, se você não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Lá eu mostrei essa parada aqui, que são os produtos que eu mais uso no meu dia a dia. E aí eu falei com vocês, galera, se vocês quiserem que eu grave um vídeo mostrando cada um desses produtos e tal, deixa aqui nos comentários que aí eu posso gravar e falar mais ou menos sobre esses produtos. E aí eu recebi alguns comentários, então bora lá que hoje nessa rapidinha de segunda aqui eu vou mostrar e eu vou falar quais são esses produtos que tem aqui. É o seguinte, só que acho que eu vou pegar uma cadeira pra eu sentar aqui, porque né, em pé não tá legal. Bora lá então! Galera, vou começar com esse produto aqui, que é o Minoxidil da Kirkland. Gente, vai ter que ser estilo blogueirinha, tudo bom, pra poder focar aqui. Esse aqui é o Minoxidil da Kirkland que eu tô usando, tem até aqui no canal uma playlist que é o Diário da Evolução, que esse produto aqui é pra crescer barba. Eu vou deixar até o link aqui na descrição do vídeo. Esse é o da Kirkland, lá eu falo mais sobre isso. O outro produto que eu tenho aqui é esse aqui, que é o hidratante facial. E aí, galera, é o seguinte, hidratante facial não tem um específico que eu uso, esse aqui no caso é da Renaudet, mas geralmente eu uso algum tipo de hidratante facial, que é ou algum que a Priscila recebe, ou é algum que eu recebo, enfim. No momento eu tô usando esse daqui, que é o da Renaudet. Outra parada que tem aqui, cara, que também é muito bom, eu comecei a usar esse aqui tem pouco tempo, eu até falei lá no Instagram o dia que eu comecei a usar, é uma água termal que ela tem ácido hialurônico. E, cara, ela é muito boa também pro rosto quando tá ressecado, inclusive, deixa eu falar aqui do hidratante. Tem uma galera, esse dia eu tava até conversando, esses dias não, ontem, sei lá, essa semana eu tava conversando com meu primo e ele falou que ele tava usando sabonete pro rosto, que a pele dele é muito oleosa, e aí ele falou que ele continuava com a pele oleosa, aí eu falei, cara, mas você tá usando hidratante depois? Aí ele, não, pô, minha pele já é muito oleosa, se eu usar hidratante vai ficar ruim, vai ficar mais oleosa, e eu falei, cara, não, porque o corpo ele tem um efeito rebote, porque o nosso corpo é inteligente, então se você lava o rosto com um sabonete pra tirar a oleosidade várias vezes ao dia, se eu não me engano ele tava lavando 3 vezes, então o seu corpo entende que a sua pele tá ressecada e aí ela vai produzir mais oleosidade e aí vem o efeito rebote e aí é mais sua pele fica mais oleosa, então por isso é bom usar um hidratante, porque evita esse efeito rebote, entendeu? E voltando aqui pra esse água termal, ela também é boa pra dar uma hidratada na pele e assim, ela acaba sendo mais... O hidratante às vezes eu costumo usar à noite e essa aqui às vezes tá na correria do dia a dia e tal, eu pego e já espirro na cara e aí no rosto e aí já dá uma hidratada. Eu comecei a usar há pouco tempo e eu curti bastante. Eu senti que eu tava ficando com o rosto bem ressecado por conta do minoxidil, que o minoxidil ele tem álcool na composição dele, aí dá uma ressecada no rosto. E aí eu comecei a usar, depois que eu tiro o minoxidil, que eu lavo o rosto, eu comecei a usar essa água termal aqui. E aí galera, se vocês quiserem que eu fale mais, assim, eu só tô citando os produtos, mas se vocês quiserem que eu fale mais detalhadamente de algum deles, é só deixar aqui nos comentários do vídeo, que aí eu faço um vídeo mais específico. Esse aqui é uma vitamina C, galera. Eu nunca fico sem usar algum tipo de vitamina C, tá focando, não sei. Essa aqui é da Vitaderm, quem me deu foi a minha sogra, que ela já sabe que eu sou o maníaco dos cremes. E aí ela me deu esse daqui, que é da Vitaderm, vitamina C. E geralmente produto de vitamina C, ele tem antidade também, ele é antidade. E aí é bom que já vai dando ali uma ajudada na reduzir ou prevenir as linhas de expressões, rugas. E não vem com essa de esperar ficar velho pra tratar não, meu filho. Que aí depois que virou marco já de gaveta, o negócio fica complicado pro teu lado. E aí, vamos ver o outro aqui. Esse aqui já é pro cabelo, que é um leave-in, que ele é termoprotetor. Eu uso ele geralmente quando eu vou... Geralmente não, né? Eu uso ele quando eu vou secar o cabelo... Galera, se a luz do vídeo estiver mudando, é porque ali tem uma janela, aí a luz do sol fica mudando. Geralmente eu uso esse produto aqui... Geralmente não. Eu sempre uso esse produto aqui quando eu vou secar o cabelo. E aí pra galera que vai, tipo, gosta de secar o cabelo, fazer o topete... Cara, é bom você usar um protetor térmico porque isso vai ajudar
o seu cabelo não ficar com frizz. Frizz são aqueles cabelinhos arrepiados, sabe? E também ele ajuda a não ressecar, não dar ruim no teu cabelo. E aí é sempre bom você estar usando um. Esse aqui é da linha Mais Fios, da About You. Inclusive vai sair uma websérie aqui no canal só sobre cabelos masculinos. Vão ser 6 vídeos e todos eles patrocinados pela About You. Tô muito feliz porque vai ser a primeira websérie patrocinada aqui no canal. E aí eles me mandaram vários produtos e eu tô testando todos eles antes de começar a gravar os vídeos aqui pro canal. E o próximo produto é esse aqui que eu já falei direto, já mostrei muito ele aqui no canal, que é um sabonete pra pele oleosa, e aqui tá até dizendo, ó, pele acneica. Galera que tem muita espinha aí, ó, ele é uma boa. Eu uso esse sabonete aqui 2 vezes ao dia, ele é bom pra tirar a oleosidade. E tem depois, né, passo o hidratante. Não são todas as vezes que eu uso o sabonete que eu uso hidratante, não. Eu uso hidratante às vezes à noite e durante o dia, depois que eu tiro o minoxidil, acho que eu já falei isso, né? Que eu uso esse aqui que é o ácido hialurônico. E aí a gente compra esse grandão aqui, porque a Priscila também usa e é bom que é mais econômico. E é isso aí. Ah, a única coisa que eu não gosto, que eu não acho econômico, é esse, eu não sei se é pump que fala, enfim, essa parada aqui que aperta, porque a embalagem, a outra embalagem, você aperta, sai bem menos sabão, e assim, dá pra lavar o rosto inteiro. Essa daqui, na hora que você aperta, sai muito sabão, tipo, dá pra você lavar umas 2 vezes, e aí, eu não aperto ele até o final, eu aperto só até a metade. Inclusive, eu tenho que ver se a Priscila tá apertando isso até o final ou só até a metade. Do jeito que ela deve estar. Você aperta toda ou só a metade? Só metade, seu boca. Ah, muito bem, viu? Voltando. Outra parada que... Engraçado, eu tava pra te falar isso ontem e eu esqueci. Não é nem a metade, eu aperto até menos. É, eu também. Às vezes eu aperto só quando sai uma gotinha, já paro. E aí o outro produto que tem aqui é protetor facial, galera. Não dá pra ficar sem também. Eu falo direto protetor facial aqui no canal, vocês já devem estar de saco cheio. Inclusive eu vou linkar aqui na descrição do vídeo todos... Linkar não, botar o link. Enfim, aqui na descrição do vídeo, todos os vídeos que eu falo sobre esses produtos, cuidados com a pele, enfim, vai estar tudo aqui embaixo. E esse aqui é um protetor facial, ele é da La Roche, mas eu gosto mais de uma outra marca que a gente usava, era... Qual era mesmo, Priscila? Rock. Rock. Outro produto. Não, é sim, é Rock. E aí, eu gosto mais do outro protetor solar, mas esse aqui tava na promoção. E ele também é bom, porque ele tem control oil, que é... controla a oleosidade da pele. E aí, não é aquele protetor solar que você passa, fica oleoso, fica gosmento, tem cheiro forte. Esse aqui não é, e o da Rock também não é. Eu prefiro o da Rock, mas esse aqui tava mais barato. E aqui ainda na proteção... Ah, aqui ó, esse aqui. Esse protetor solar aqui ó, esse é da Rock, tá vendo? Esse aqui é pro corpo inteiro. Aqui tá falando que é rosto e corpo, mas eu passei no rosto, eu não curti, eu achei que ficou um pouco oleoso. E aí, esse aqui eu gosto de passar no corpo porque ele não é aquele protetor que fica gosmento. Assim, pro rosto eu senti que ele ficou um pouco oleoso, mas pro corpo, né, a pele é diferente, então achei que absorve legal. Não fica com aquele cheiro de protetor, você pode usar ele e você pode usar o perfume, enfim, você vai usar que não vai brigar o cheiro, você não vai ficar colando. Claro que também não é pra você se empanturrar do negócio, você passa só um pouco. Eu geralmente passo esse aqui no pescoço, passo por aqui no ombro e aí quando eu vou correr que eu passo mesmo com vontade. Então, outro produto que tem aqui que eu uso é esse aqui, que ele é pra tatuagem. Cara, esse produto passou, brilhou, não sei o nome da marca, tá aí, vê aí. Esse produto eu já tenho ele um tempo, ele já deve estar quase acabando a validade. E aí, cara, ele é muito bom. Você passa na tatuagem e ela na hora acende, dá uma hidratada. Eu já usei ele hoje, eu vou passar aqui pra vocês verem. Eu não sei se vai dar a diferença, porque eu já usei hoje. Mas aqui, ó... Tá vendo como que ela tá? Aí passo, tipo, ele dá tipo uma acendida. Cara, isso aqui é muito bom. Eu uso às vezes quando eu vou sair ou gravar vídeo, tirar foto. Eu não sei se no vídeo aí deu pra perceber, mas ela dá uma acendida. Tipo, fica mais definida a tatuagem. E aí eu uso nas minhas tatuagens todas esse daqui. Muito bom. E ele tem um cheiro bom também. Cara, esse aqui é pro cabelo e isso aqui é um... Não vou dizer um segredo, porque eu não tenho essa, eu conto tudo mesmo. Mas é um truque muito bom. Esse aqui é um óleo. Eu já usei outros, mas assim, até hoje o que eu mais gosto é esse aqui. Eu acho que ele é da L'Oreal.
E aí, galera, o que que acontece? Depois que, às vezes, eu seco o cabelo com secador e tal, às vezes a ponta do cabelo fica meio ruim. Ou até mesmo quando eu deixo o cabelo secar naturalmente, às vezes a ponta dele fica meio ressecada. E aí eu passo um pouquinho, mas eu passo só na ponta do cabelo. Enfim, se vocês quiserem saber mais sobre isso, deixem aí nos comentários que eu gravo um vídeo específico. Eu já falei isso, né? Mas se tiver um produto específico que vocês tenham dúvida, deixem aqui nos comentários que eu falo como que eu uso, enfim, como que funciona. Esse daqui, então... Essa aqui é uma máscara pra tirar cravo do nariz. Eu ainda não usei essa daqui, mas eu não tirei daqui dos produtos que eu mais uso, porque eu sempre uso alguma coisa pra tirar cravo do nariz. Ou eu uso alguma máscara, aquele sabonete esfoliante, ou eu uso alguma máscara que eu tenha recebido, ou a Priscila tenha recebido, ou a gente compra alguma. Então, geralmente, uso alguma coisa pra tirar cravo do nariz. Essa aqui eu ainda não usei, mas tá aqui porque não tem uma específica. Eu geralmente uso alguma coisa. Então, é isso aí. Mostrei todos esses produtos. Espero que, né, tenha te dado uma ajuda aí, que tipo de produto você pode usar e tal. Eu acho que a maior dica nesse vídeo aqui ficou o lance do hidratante. Me diz aqui nos comentários se você costuma usar hidratante no rosto ou não. E aí o lance do efeito rebote, se já aconteceu com você, de lavar com sabonete pra pele oleosa e aí seu rosto ficar mais oleoso do que normalmente, beleza? Então... é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo, não esquece de dar o joinha, a gente se vê aqui no próximo vídeo, ou lá no Instagram. Tchau! Cara, o vídeo era pra ser uma rapidinha, mas eu acho que ele ficou meio grande.